E quando foi no outro dia, eu pensei, ele não vem. Ele apareceu aqui para trabalhar. Ele disse, você com dor, você vem trabalhar com esse serviço pesado. Eu, não, já melhorei, já dá para trabalhar. Ele, nossa, não acredito. Noêmia, quando você entra no Jornada, o que que o Jornada traz para você de valor, de informação, de capacidade, que foi mais importante na sua opinião? O Jornada me trouxe assim o básico que eu precisava assim de emergência e foi por Deus também, né? Porque foi bem no começo da pandemia e eu não podia ter esperado mesmo passar essa oportunidade do Jornada, porque jamais eu ia imaginar que a gente ia passar por tudo aquilo que a gente passou, ver pessoas da família da gente dentro da casa da gente sofrer com a pandemia, pessoas que tinham problema que eu não sabia, até de câncer, e a pessoa não ter um único sintoma, isso aí, nossa, gente, só a planta mesmo, Então, assim, porque... os seus problemas de saúde, as suas dores e tudo mais, aí sim você conseguiu tratar elas com Aí... mais propriedade e você conseguiu ajudar todo, então, esse círculo de pessoas à sua volta durante a pandemia, usando os conhecimentos de jornada. Sim, então, mas é interessante que eu entrei no Jornada mais porque o meu marido sofria, né? Um problema de nervo ciático, problema da coluna. A coluna dele, num tombo que ele levou, deslizou, A vértebra deu um saiu do lugar. deslize. É, e prendeu o nervo. E ele sofreu muito, muito, muito com dor mesmo. Se ele tentasse levantar, ele desmaiava. Ele não tinha condição de colocar de pegar um copo de água. Aí eu fui pesquisar por causa dele. Aí eu entrei no Jornada falando para ele assim, eu vou tentar te ajudar. É, porque esse curso aí, eu acho que vai dar a possibilidade da gente ajudar. Aí foi entrando, né? Foi importantíssimo aprender a fazer a cintura, né? Aprender a fazer o xarope, fazer a pomada. Qual foi o maior desafio que você conseguiu vencer dentro do jornada? O rapaz que fazia serviço aqui em casa, né? Ele com cólica renal. Eu tinha saído para poder levar meu marido até numa consulta. Quando a gente voltou, ele estava deitado no chão, rolando de dor. Aí eu fui falei para ele, olha, eu tenho um pouco de conhecimento de plantas, que eu estou fazendo um curso aqui. Você quer que eu tento te ajudar, pelo menos? Aí ele falou que queria. Aí ele contou que fazia mais de 3 anos que ele sofria. Você Tem que alguém ir lá deu socorrer ele, que ele não terramicina para conseguia. ele, né? Com certeza, terramicina foi uma delas. Aí eu tinha cana do brejo, tinha o chapéu de couro, tinha a embaúba, tinha a erva botão, conseguia a erva baleeira. Aqui em Barão Geraldo, num terreno que a Unicamp fazia pesquisa. E aí ensinei ele, já fiz aqui mesmo, ele já tomou. Aí ele foi embora para casa dele e levou as plantas. E quando foi no outro dia, eu pensei, ele não vem. Ele apareceu aqui para trabalhar. Ele disse, você com dor, você vem trabalhar com esse serviço pesado. Eu, não, já melhorei, já dá para trabalhar. Ele, nossa, não acredito. Aí continuou, né, com aquelas plantas lá. Aí eu tive todo o cuidado. Eu sei que demorou média de quase 30 dias para poder concluir o tratamento dele completamente. A cada 10 dias eu trocava de planta, né? Ele Eu sei que conseguiu quando deu... resolver o problema renal? Até hoje, ele nunca mais teve cólica. Hoje ele trabalha sem problema com dor nem nada. O legal, assim, o Jornada te trouxe a capacidade de resolver esses problemas que foram aparecendo à sua volta. A gente Sim. tá, estamos aqui validando realmente essa possibilidade que o Jornada traz. É um curso muito importante para quem está começando. Márcia, na sua trajetória, o que que o Jornada trouxe de valor para você? E qual foi o maior desafio que você enfrentou dentro do jornada? Ah, Daniel, é assim, quando a gente está numa jornada que não tem o conhecimento, cada coisa que a gente aprende ali, mesmo que hoje para a gente é básico, é gratificante, né? Um pouquinho de aprendizado, a gente vai tipo subindo uma escada. Teve uma situação que aconteceu, foi quando o meu filho teve sinusite. Ele sentia muita dor, febre, e eu levei ele na médica só para ter o diagnóstico. Até ela deu o medicamento, tudo, a gente trouxe para casa e não tomou nenhum medicamento. Então, assim, consegui baixar a febre com picão preto, a terramicina também entrou, ele ficou uns 3 dias mais ou menos com essa dor forte no início, depois já foi diminuindo, diminuindo, e 3, 4 dias ele já não sentia mais nada. É legal, né? A gente poder resolver as coisas sem precisar, sem depender de tanto, tanto, tanto medicamento químico. Tem uma oportunidade para você. Se chama SOS APS. É uma aula online e gratuita que eu vou realizar dentro de alguns dias. E eu quero que você esteja dentro dela. Quem tem dor,
tem pressa e eu entendo você. Então eu quero te mostrar um caminho rápido para você resolver as suas dores, para que você possa definitivamente se tornar um autor da sua própria saúde. Quer conhecer esse caminho comigo? Então clica no link que está junto com esse vídeo, se cadastra e vem participar.